Professora, quais as metodologias utilizadas em sala de aula para que o ensino religioso não se torne uma doutrinação? A metodologia, não existe assim uma metodologia específica. O que existe depende de cada professor, nós não temos receita. A gente trabalha oficinas, quando eu trabalhava com formação, Giovana também, a gente trabalhava com oficinas mostrando como trabalhar, dando dicas para eles, mas não é uma receita. Cada professor tem a sua forma de trabalhar metodologicamente, né? Uns gostam de trabalhar com texto, outros gostam de levar para o laboratório, outros gostam de fazer pesquisa, trabalhar com seminários. Então, é esse o caminho, é esse o caminho, dá oportunidade. Por quê? Porque o ensino religioso é uma disciplina dialógica. Você não vai para o quadro escrever e o aluno copiar. Você não vai para o quadro para fazer isso. Mas você tem que oferecer oportunidades do aluno participar. Quando eu trabalhava no Estado, eu trabalhei 12 anos no Estado com ensino religioso, os alunos já estavam tão habituados, isso numa escola só, eles já estavam tão habituados que quando eu chegava na sala, a sala já estava em círculo. Porque eu não gosto de trabalhar assim, um atrás do outro. A gente é bom de trabalhar um olhando para o outro. Então eu pegava textos, levava xerox, pegava textos, recortava o texto, distribuía para eles, trabalhava a leitura com eles, né? Porque eles iam, ao mesmo tempo que eles iam trabalhar o conteúdo que eu levava, eles também estavam exercitando a socialização, a comunicação. Aqueles alunos que são tímidos. Eu tive uma aluna que ela chegou a dizer assim, né? Eu fiz eu fiz especialização em ciência das religiões também, porque quando começou aqui foi assim. E na minha monografia eu trabalhei com o ensino religioso na visão dos alunos da escola, da minha escola que eu trabalhava. E eu dizia para a professora, digo, mas professora, não é tão chato, eu vou trabalhar, os alunos vão falar para mim do que aquilo que eu estou ensinando. Ele disse, não, é a visão deles, como é que eles veem. E eu entendi perfeitamente. Quando eu preparei um questionário, que apliquei o questionário, eu encontrei uma aluna que não gostava. Mas ela tinha que dizer por que não gostava. E ela disse, eu não gosto porque a professora faz a gente falar. Ela era muito tímida, ela ficava no cantinho da sala de aula. Então, essa questão da socialização é muito importante. Abrir o diálogo. Quando você leva uma temática, você faz a leitura com eles, eles leem, depois vamos ver quem foi, o que foi que vocês entenderam dessa temática. Aí abre o diálogo, eles começam a falar, eles se posicionam. Essa é uma boa metodologia. Porque não fica uma aula enfadonha, o aluno não fica no canto da sala, excluído do processo, ele participa, pelo menos ele está naquele círculo, ele tá comentando. Eu precisava de grandes recursos para dar uma aula, mas a forma como você leva um texto agradável para ele, um texto até da atualidade sobre as religiões, para o que é que eles acham. Então saem coisas incríveis, incríveis. Eu na minha dissertação, quando eu apliquei também o meu questionário, eu nunca esqueço de uma aluna que ela disse que ela gostava muito do ensino religioso porque o ensino religioso atingia áreas que outras disciplinas não atingiam. Quer dizer, o que é que ela quis dizer? Que dava uma abertura, dava espaço. Eles não ficavam limitados a escrever, não. Pouco escreviam. Preparava seminários com ele, determinava assim, para os grupos, para eles darem aulas na turma e depois sair para as outras turmas, apresentando para as outras turmas o seminário. Essa também é outra forma, sabe? E a gente trabalha dessa forma. No relato de experiência que a gente tinha na formação, a gente viu muito isso, muito. Então, ontem eu estava selecionando umas fotos para mandar
um colega que está fazendo mestrado e ele quer falar sobre ensino religioso aqui, e eu mandei as fotos da formação com alunos, com professores, desde quando começou. E aquilo bate uma saudade na gente, assim, tão grande, porque é uma família. A gente se sente assim, aquela formação que a gente tinha duas vezes por mês, você colocou por semana, mas não é, por mês, duas vezes. É muito importante para isso. É para aproximar mais, para se conhecer mais, para uma coisa assim, muito boa. Eles gostavam que quando o professor faltava, eles corriam e diziam assim, professora, venha logo dar sua aula, porque a gente está aqui sem aula. Quer dizer, então, a gente vê que quando o aluno se interessa por isso, é porque ele está gostando, não é isso? Então, isso depende muito de cada professor. Como é que você dá a sua aula? Não existe uma receita própria para isso.